Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos novamente aqui no canal Mudanças na Página e no Perfil do Facebook. Exatamente isso que nós vamos conversar e vou mostrar para você também que ainda não recebeu essa notificação, mas vai receber de mudanças e atualizações na página e também no perfil pessoal. Vamos ver como ficou e como que você pode ver e melhorar e aceitar ou não aceitar. Tá curioso? Fica aí no vídeo que eu já vou te explicar tudo. Rola a vinheta. Me enrolei demais para explicar aí e olha só, vou mostrar agora aqui para você, vou mostrar para você no videozinho aqui agora como que ficou o perfil e aí depois a gente passa para página do Facebook para mostrar para você como ficou a página, tá? E olha só, se você tem interesse em redes sociais, marketing digital, programas e renda extra, se esses assuntos aqui você gosta desses assuntos, te inscreve aqui no canal, tá? Não te custa nada, clica ali, se inscreve, sempre tem vídeos novos e aqui embaixo tem aqui muitos vídeos bem interessantes que podem te ajudar, tá? Então confira aí nos vídeos aí, todos que temos aqui no canal. Bom, vamos lá então. Muito bem, pode ver aqui então, né? Apresentamos um novo feed para você e olha aí, você pode escolher agora, escolha quem acompanhar, veja os conteúdos úteis, seguindo de tudo mais, do que inspire-se em com outros, tá? Então você vai poder inspirar aqui, olha que bacana, né? Quem você segue no Instagram parece aí para você também. Sugestões que você vai ter também. Grupos que você pode também estar participando, sugestões que o Facebook proporciona para você. E essas são as mudanças que acontece no teu perfil pessoal. Tudo bem, essas são as mudanças que tem, essa é a atualização do feed novo do perfil pessoal, tá? Que eu mostrei para você. Você viu que tem ali agora do lado esquerdo, ali direito, no caso, que você já consegue ver todas as métricas e tudo mais da sua página. E teve algumas mudanças, como stories que ficou para cima, teve algumas mudanças aí, tá? Você vai receber em breve essa mensagem de notificação, no caso, a notificação de alterações e atualização do teu perfil, o feed novo que está chegando no perfil pessoal, tá? Agora deixa eu mostrar para você como que ficou então a página do Facebook. Vamos lá. Pois é, surgiu aqui então, né, uma nova experiência de página. Em 2 dias, nova experiência que facilita o gerenciamento da sua página, os Marcola e tal, né? A conexão da sua comunidade, você precisará analisar essas alterações dentro de aproximadamente 2 dias. Hoje, dia 10 do 7, eu estou verificando isso aqui, veio essa nova verificação aqui para mim, uma nova atualização de páginas, podemos dizer assim, ó, que terá um novo design de página, ó. Com um novo layout, fica mais fácil encontrar e gerenciar todas as suas páginas. Muito bom para quem tem mais de uma página, quem trabalha aí com tráfego, com afiliado, que trabalha com vendas online, ou seja, que tem bastante páginas aí, bem interessante. Ó, quais maneiras a ser social, ó, insights práticos e simplificados. Vamos lá, vamos clicar aqui então em avançar já, né? Vamos começar a ver o que tem de novo aqui. Permanece igual o conteúdo. Informações, anúncios e campanhas, permissões. Avançar. Isso que é bom para você saber que, porque vocês também vão receber essas informações aqui, as páginas também de vocês vão ter, receber essa nova atualização aqui, tá? Atualizando as funções administrativas, no conteúdos aqui
na página atualizada. O que muda, né? Seguidores e curtidas da página. Sua página atualizada exibirá seus seguidores e um botão seguir no lugar de curtidas. Ó, que legal. Então, no lugar de ser de, no lugar aqui de curtidas na página, vai ter um botão curtir. Ó, que legal. Seguidores são importantes porque representam as pessoas que recebem atualizações da sua página, feed e tal, notícia delas. No entanto, você tem tal 3 mil seguidores. Seja o meu seguidor, hein? Você que tá vendo o vídeo aí, já me siga lá na, ali na minha página. Tá aqui o nome Osmar Cola. Procura aí no Facebook e me segue lá. Se quiser, né? Claro, receber aí informações sobre os vídeos no YouTube. Então, olha só, novos conteúdos aqui e tal, bem bacana, tá? Alguns recursos ainda não estão disponíveis, então, porque é novo isso que está chegando nas páginas do Facebook, tá? Atualizar e usar a página agora. Antes você deve estar se perguntando, atualizo, não atualizo, utilizo ou não? Sempre é bom utilizar o novo, porque o velho com certeza vai ser desativado, vai ser desabilitado, e aí você tem que começar já a utilizar o novo. Não adianta de nada ficar utilizando o mais antigo. Então vamos atualizar e usar a página agora. Mudei aqui então agora, como vocês podem ter visto aí, vamos visualizar aqui, ó, mudou aqui tudo aqui pro lado aqui, ó, link do WhatsApp, Meta Business, central de anúncios, é o que percebo aqui. Vamos aqui no feed. Feed não mudou nada praticamente, né? Tudo igual. Você mudou a página Osmar Cola, mas pode voltar a qualquer momento. Mas como diz lá, eles estão fazendo as atualizações ainda, tá? Então, aqui, clicamos aqui, tem outras páginas, né? Então, aqui vai mais fácil para encontrar as páginas que você utiliza. Mais detalhes, hobbies. Por enquanto não teve, assim, grande mudança, não. Então, você que está pensando em fazer alteração, pode fazer, porque não mudou grande coisa, não, tá? Deixa eu verificar aqui. Ver como. Quero ver aqui como que... Aqui. Aqui, ó. Mudou aqui, pessoal. Então, aqui vai aparecer o botão aqui, ó. Curtir, tá? Mensagens, curtir. E tem essa opção pesquisar também, que mudou. Então, essa é o botão aqui de seguir. Vai ter a opção curtir, para as pessoas curtir aqui a tua página. Tá? Vai ser mais bacana, vai ficar mais legal. Tá, então, beleza. Vou sair da página. Estamos aqui. É isso aí, pessoal. Bom, vai ter mais alterações com certeza aqui na página, tá? Aqui é para ocultar o menu. Vai ter muito mais mudanças aqui na página, tá? Então já te inscreve aí no canal para que você fique por dentro de todas as mudanças aqui que vão acontecendo no Facebook, tá? Então te inscreve e ative as notificações aí, beleza? Muito bem, espero que você tenha gostado do vídeo. Mostrei para você então a mudança que teve no feed do perfil pessoal e as mudanças que tem aí na página do Facebook, que isso é importante para quem é anunciante, tá? Então fica ligado, logo mais tem outros vídeos. Espero que você tenha gostado, deixou já o like aí, se inscreveu no canal e logo mais a gente volta com outros vídeos novos. Aquele abraço, até mais, tchau, tchau.